O Arraiar do Dinheiro Fácil já começou? A loja recebeu uma ornamentação especial e, para agradar os clientes e amigos que passarem pelo local, comidas típicas da época e muita animação. E a festa não para por aí. Quem fizer um empréstimo neste mês, além da confiança e a credibilidade do Dinheiro Fácil, vai levar para casa um brinde especial. A Dinheiro Fácil, ela está com a campanha especial, que é para o aposentado, né? A gente faz, você fazendo seu empréstimo, ganha um brinde exclusivo, né? E além de tudo, nós temos o melhor, porque nós temos nosso empréstimo, não tem enganação, não tem tarifa bancária, não tem seguros. Então o cliente pode vir despreocupado, vir fazer seu empréstimo, pegar seu dinheiro, sair totalmente integral. Se ele quer 1.000, vai sair R$1.000. Se ele quiser 10.000, não vai ter nenhuma taxa, nenhum desconto. Então aqui não tem crise? Não. Nós não temos crise. É só nos procurar e a gente faz o empréstimo consignado para o aposentado, para o pensionista, para a professora, para a polícia, para todos esses segmentos do Estado e do federal. Para animar ainda mais a festa, música ao vivo com o trio Baita Som.